Eu sempre digo que naquela noite eu devia ter ficado em casa, assistindo televisão velha e reclamando da vida igual gente sensata do interior. Mas não. Resolvi ir no forró do salão paroquial, achando que nada demais ia acontecer. Era sexta-feira, calor de derreter pensamento, interior entre São Paulo e Minas, e eu já tinha passado o dia inteiro trabalhando de sol a sol, então achei justo tomar uma para relaxar. Só não imaginei que a primeira cerveja já ia abrir a porteira da desgraça. Cheguei cedo no salão, daqueles horários que só tem meia dúzia de gato pingado, banda afinando sanfona e cheiro de fritura misturado com poeira. Cumprimentei todo mundo, porque no interior, se você não cumprimenta, vira assunto no mês inteiro. Fui direto no balcão e pedi uma gelada, depois outra, tudo em nome do cansaço acumulado e da falsa ideia de que eu tinha controle da situação. O problema é que eu nunca tive. A música começou a animar. O povo foi chegando e eu já estava naquele ponto alegre demais para ir embora e consciente de menos para ficar quieto. Comecei a cantar junto, mesmo sem saber a letra, e a dançar daquele jeito que mistura 2 passos para frente e 3 tropeços para trás. O salão foi enchendo, gente suada, cheiro de perfume forte, risada alta, e eu ali me achando o rei da noite, sem desconfiar que o destino estava só esperando o momento certo para puxar meu tapete. Pedi mais uma bebida dizendo que era a última, frase mentirosa que eu repito desde que aprendi a falar. Foi aí que senti aquele olhar me queimando pelas costas, daqueles que você sabe que não é coisa boa. Virei devagar, meio torto, e dei de cara com a figura que mudaria o rumo da noite inteira. Era a vizinha, a famosa vizinha. Aquela que mora 2 casas depois da minha, que minha mãe vive falando para eu cumprimentar direito, que todo mundo conhece e que eu sempre evitei porque nunca soube lidar com mulher bonita que sabe que é bonita. Ela estava arrumada demais para o meu estado lastimável, cabelo ajeitado, vestido simples, mas do tipo que chama a atenção sem pedir licença. Quando nossos olhos se cruzaram, eu senti o álcool decidir assumir o comando do meu corpo sem pedir opinião. Sorri daquele sorriso torto, meio bobo, e ela sorriu de volta, o que foi suficiente para eu achar que tinha recebido autorização divina para fazer besteira. Levantei o copo num brinde invisível e fui andando na direção dela como quem vai confiante, mas por dentro já estava em pânico. Chegando perto, percebi que falar parecia uma tarefa difícil demais para minha língua. Mesmo assim, cumprimentei, gaguejei e fiz algum comentário sem graça sobre o calor, porque bêbado sempre fala do clima quando não sabe o que dizer. Ela riu, o que me encorajou mais ainda, e perguntou se eu ia dançar. Essa pergunta devia ter vindo com um aviso de perigo. Aceitei na hora, porque dizer não naquela altura já não fazia parte do meu vocabulário. Fomos para a pista. A sanfona puxou um ritmo animado e eu tentei lembrar tudo que já tinha visto sobre forró na vida. Meus pés não obedeciam. Meu corpo parecia ter sido montado errado. E mesmo assim, eu continuava tentando impressionar. Cada passo errado era acompanhado de um sorriso forçado, como se aquilo tudo fosse parte do plano. No meio da dança, tropecei no próprio pé e quase levei nós 2 para o chão. Consegui me segurar nela, o que só aumentou minha vergonha e minha convicção errada de que aquilo era um momento romântico. Pedi desculpa. Ela disse que estava tudo bem, mas eu sabia que não estava. O salão parecia girar mais rápido, a música mais alta, e meu juízo tinha ido embora fazia tempo. Foi quando resolvi que era uma boa ideia ir buscar mais bebida para nós 2, mesmo sem ela pedir. Saí da pista decidido, atravessando o salão como quem enfrenta uma missão importante, sem perceber que cada passo meu já estava anunciando que aquela noite ia acabar em confusão. No balcão, derrubei um pouco de cerveja no chão, pedi errado, paguei com nota maior sem pegar troco direito, e ainda consegui esbarrar em um conhecido, que me olhou com aquela cara de quem já sabe que amanhã vai ter história para contar. Voltei com os copos na mão, me sentindo um herói injustiçado, mas quando cheguei na pista, percebi que a vizinha não estava mais ali sozinha. Tinha mais gente, mais conversa, mais risada,
E eu ali sobrando, segurando 2 copos e uma autoestima prestes a cair no chão. Entreguei a bebida, tentei entrar na roda de conversa, falei demais, falei errado e senti que tudo estava começando a sair do controle. E aquele era só o começo da noite. Depois daquele momento constrangedor na pista, eu devia ter aprendido a lição e ficado quieto num canto, mas o problema do bêbado confiante é que ele sempre acha que ainda dá para consertar a situação. Fiquei ali parado, fingindo que estava tudo normal, segurando o copo como se fosse âncora de navio em mar revolto. A vizinha conversava animada com o pessoal e eu tentava entrar no assunto sem saber direito do que se tratava. Cada vez que eu abria a boca, parecia que falava alto demais ou fora de hora. Mesmo assim, continuava insistindo, porque desistir nunca foi meu forte, principalmente depois de algumas cervejas. Resolvi então que precisava beber mais um pouco para criar coragem, ignorando completamente o fato de que coragem nunca foi o meu problema naquela noite. Voltei para o balcão com a determinação de quem acha que álcool resolve tudo. O dono do bar me olhou com aquela cara de quem já me conhece e perguntou se eu tinha certeza. Respondi que sim, com a convicção de um homem que claramente não tinha. Peguei mais uma bebida, dessa vez mais forte, porque achei que cerveja já não estava dando conta. Dei o primeiro gole e senti o mundo dar uma leve inclinada, como se alguém tivesse mexido no nível da realidade. Pensei comigo mesmo que estava tudo sob controle. Frase que sempre precede um desastre. Quando virei para voltar, quase trombei com um casal discutindo. Pedi desculpas sem saber para quem e segui em frente como se nada tivesse acontecido. De volta ao salão, a música tinha mudado para um forró ainda mais animado, e o povo parecia ter esquecido da timidez inicial. Tinha gente dançando apertado, gente batendo palma, gente rindo alto, e eu tentando encontrar meu lugar naquele caos organizado. Avistei a vizinha sentada numa mesa, agora mais afastada da pista. Aquilo me pareceu um convite silencioso, mesmo sem ninguém ter me chamado. Caminhei até lá com o copo na mão, tropeçando levemente numa cadeira, mas fingindo que era só um passo diferente. Cheguei sorrindo, puxei conversa, e ela foi educada, mas já não tinha o mesmo entusiasmo de antes. Mesmo assim, continuei falando, contando causos sem graça, exagerando histórias da minha vida, tudo para manter a atenção dela. Enquanto eu falava, percebi que outras pessoas da mesa trocavam olhares, daqueles que dizem tudo sem precisar abrir a boca. Eu já estava passando do ponto, mas não tinha mais filtro nenhum para perceber isso. A bebida tinha tomado conta, e minha língua parecia correr sozinha. Fiz uma piada que achei genial, mas que ninguém riu. Ri sozinho, alto demais, e tentei disfarçar tomando mais um gole. Nesse momento, senti uma mão no meu ombro. Era um conhecido, daqueles que se sentem responsáveis por evitar tragédias anunciadas. Ele me perguntou se eu estava bem, e eu respondi que estava ótimo, melhor impossível. Ele só balançou a cabeça e saiu, como quem já sabia que não adiantava argumentar. Resolvi que precisava dançar de novo para mostrar que eu ainda tinha algum controle corporal. Convidei a vizinha mais uma vez com aquele entusiasmo exagerado que só o álcool proporciona. Ela hesitou, disse que talvez depois, e essa resposta deveria ter sido suficiente para eu entender o recado. Mas eu não entendi. Insisti um pouco mais, até ela aceitar por educação. Fomos para a pista, e dessa vez eu estava ainda pior. Meus passos eram totalmente descoordenados, meu equilíbrio inexistente, e eu parecia lutar contra o próprio corpo. Em um giro mal calculado, pisei no pé dela, que soltou um "ai" contido. Pedi desculpa umas 5 vezes seguidas, cada uma mais alta que a outra, chamando a atenção de quem estava por perto. A situação ficou ainda mais constrangedora quando, tentando compensar, resolvi fazer um passo diferente que vi alguém fazendo uma vez na televisão. O resultado foi que perdi completamente o equilíbrio e só não caí porque esbarrei em outro casal, que também quase foi ao chão. A música continuou, mas ao redor de nós formou-se um pequeno círculo de gente observando a confusão. Senti meu rosto esquentar. Não sabia se de vergonha ou de álcool. A vizinha se afastou educadamente, dizendo que precisava ir ao banheiro, e eu fiquei ali parado, sem saber onde enfiar a cara.
A vontade era de sumir, mas o corpo não obedecia mais à razão. Saí da pista cambaleando e fui parar do lado de fora do salão, tentando pegar um pouco de ar. Sentei num banco, respirei fundo, e pela primeira vez na noite pensei que talvez tivesse exagerado. Olhei para dentro e vi o forró acontecendo normalmente, como se nada tivesse saído do controle. Mas eu sabia que tinha. E o pior era que eu ainda não fazia ideia do quanto aquela noite ainda podia piorar. Fiquei ali fora do salão sentado no banco de madeira, olhando para o chão de terra batida como se ele tivesse alguma resposta para minha situação. A música vazava pelas portas abertas, sanfona chorando, zabumba batendo, e o povo se divertindo enquanto eu tentava juntar os pedaços do pouco juízo que ainda restava. Pensei em ir embora, mas ir embora naquele estado era assumir derrota pública, coisa que interior nenhum perdoa fácil. Respirei fundo, passei a mão no rosto e falei comigo mesmo que ainda dava tempo de salvar a noite. Essa conversa interna nunca termina bem, mas eu insisti. Levantei meio torto, bati a poeira da calça que nem precisava e voltei para o salão decidido a agir como gente. Assim que entrei, senti aquele silêncio curto, quase imperceptível, mas suficiente para saber que alguém tinha reparado em mim. No interior, tudo vira espetáculo sem precisar de palco. Caminhei tentando parecer sóbrio, mas minhas pernas tinham planos próprios. Cruzei com conhecidos que fingiram não ver, outros que deram aquele sorriso de canto de boca, típico de quem vai comentar depois. Fui até a mesa onde tinha deixado a vizinha, mas ela não estava mais lá. Aquilo me deu um aperto estranho, misto de alívio e frustração. Perguntei para uma senhora onde ela tinha ido, e a resposta veio seca, do tipo que encerra assunto. Agradeci e saí andando sem rumo, tentando não parecer perdido demais. A banda puxou um forró mais lento, daqueles de agarrar, e eu pensei que talvez fosse um sinal para eu ficar quieto. Arrumei uma cadeira num canto e sentei, decidido a apenas observar. Só que ficar parado nunca foi meu talento. Um conhecido se aproximou e perguntou se eu estava bem, usando aquele tom mineiro cheio de cuidado e curiosidade. Respondi que estava sim, só cansado, e ele balançou a cabeça como quem não acredita, mas prefere não discutir. Ficou ali comigo um tempo, conversando sobre coisas aleatórias, colheita, preço das coisas, conversa típica para preencher silêncio. Aquilo até ajudou a baixar um pouco minha empolgação, mas não o suficiente para evitar o que vinha depois. Foi quando vi a vizinha voltando do fundo do salão, acompanhada de uma amiga. Meu coração, que já não estava muito coordenado, resolveu acelerar. Fingi que não vi, mas ao mesmo tempo não conseguia tirar o olho. Ela passou perto, conversando, rindo, e nem me olhou. Aquilo bateu mais forte que qualquer bebida. Resolvi levantar e ir até o balcão pegar água, achando que talvez fosse a atitude mais sensata da noite. Pedi a água, bebi rápido demais, engasguei e chamei a atenção do povo ao redor. Um rapaz fez piada, outro riu, e eu só aceitei, porque negar já não fazia diferença. Enquanto eu tentava recuperar a compostura, alguém colocou a mão no meu ombro. Virei achando que era mais um conhecido, mas era o pai da vizinha. Um senhor daqueles respeitados, chapéu na cabeça, olhar sério, conhecido por não gostar de confusão. Meu estômago gelou na hora. Ele perguntou com calma demais se estava tudo bem comigo. Respondi que sim, senhor. Tudo em ordem. Ele me olhou de cima a baixo, daquele jeito que mede caráter, e disse para eu ir com calma, porque o povo estava ali para se divertir. Concordei na hora, pedindo desculpa sem nem saber direito pelo quê. Ele assentiu e saiu, deixando um silêncio pesado atrás. Aquela conversa curta foi o suficiente para eu perceber que já tinha passado de todos os limites invisíveis da convivência interiorana. Resolvi então que era hora de ir embora antes que a coisa ficasse feia de vez. Fui pegar minha chave, mas demorei mais do que devia para achar no bolso. Quando finalmente encontrei, deixei cair no chão, me abaixei rápido demais e quase caí. Alguém ajudou, alguém comentou e eu já nem ligava mais.
Caminhei em direção à porta com a dignidade possível dentro da situação. Mas antes de sair, ouvi alguém me chamar pelo nome. Era a vizinha. Ela veio até mim com aquela expressão meio séria, meio preocupada. Disse que eu devia ir para casa descansar, que tinha bebido demais. Concordei, balançando a cabeça, sentindo uma mistura de vergonha e gratidão. Pedi desculpa mais uma vez, dessa vez tentando ser sincero e breve. Ela aceitou, desejou boa noite e voltou para dentro. Fiquei ali parado um segundo, assimilando tudo, e então saí. Do lado de fora, o ar parecia mais pesado, ou talvez fosse só minha cabeça. Caminhei até o carro, entrei com dificuldade e fiquei alguns minutos sentado sem ligar o motor. Sabia que aquela noite ainda não tinha acabado comigo, mas eu também não tinha terminado com ela. O interior guarda memória longa e eu tinha acabado de dar material para muito comentário. Liguei o carro, dei seta sem necessidade e fui embora devagar, sabendo que o controle tinha escapado fazia tempo e que o pior talvez ainda estivesse por vir. Acordei no outro dia com a sensação de que tinha passado um trator por cima da minha cabeça e dado ré para conferir se tinha feito o serviço direito. O sol já estava alto, entrando pela fresta da cortina, e cada raio parecia uma acusação direta às minhas escolhas da noite anterior. Fiquei alguns segundos parado, tentando lembrar onde eu estava e por que meu corpo inteiro doía. Quando a memória começou a voltar, veio tudo de uma vez, igual enxurrada depois de chuva grossa. Forró, bebida, tropeço, vergonha, vizinha, pai da vizinha. Soltei um suspiro longo, daqueles que parecem tentar empurrar o arrependimento para fora do peito. Levantei devagar, porque qualquer movimento brusco fazia o mundo girar. Fui até a cozinha arrastando o pé. Peguei um copo de água e bebi como se nunca tivesse visto água na vida. O silêncio da casa contrastava com o barulho da minha cabeça. Sentei à mesa e fiquei ali, encarando nada, enquanto pensava se alguém já tinha começado a comentar sobre a noite anterior. No interior, notícia ruim anda rápido, mais rápido que carro novo em estrada boa. Sabia que era questão de tempo até alguém bater no portão só para conversar. Não deu nem meia hora e ouvi a voz da minha mãe chamando do quintal. Aquilo já foi suficiente para eu saber que a coisa tinha se espalhado. Ela entrou na cozinha com aquele olhar de quem já ouviu mais do que queria. Perguntou se eu estava bem, mas do jeito que mãe pergunta quando já sabe a resposta. Confirmei com a cabeça e tentei desviar do assunto, mas não adiantou. Ela comentou que tinha ouvido dizer que eu tinha exagerado no forró. Disse aquilo sem gritar, sem acusar, o que foi pior ainda. Balancei a cabeça, admitindo, e ela só falou para eu tomar mais cuidado, porque interior não esquece fácil. Passei o resto da manhã meio escondido, evitando sair na rua. Qualquer barulho de carro me deixava alerta, achando que era alguém vindo tirar satisfação ou fazer piada. No começo da tarde, resolvi criar coragem e ir até a venda comprar alguma coisa, porque ficar trancado também não resolve nada. Saí andando, boné baixo, tentando parecer invisível. Claro que não funcionou. Cruzei com conhecidos que cumprimentaram normal, outros que deram aquele sorriso diferente, meio atravessado. Teve um que perguntou se o forró tinha sido bom, daquele jeito que já vem com risada embutida. Respondi que tinha sido animado e segui em frente. Na venda, a conversa parou um segundo quando entrei. Fingi não notar, peguei o que precisava e fiquei esperando no caixa. O dono comentou que fazia tempo que não via uma confusão tão animada no salão. Ri sem graça, concordei, paguei e fui embora. No caminho de volta, fiquei pensando em como uma noite mal pensada vira assunto de semana inteira. O interior é assim. Cada história vira lição coletiva, mesmo que ninguém admita. Quando cheguei em casa, encontrei um recado dizendo que a vizinha tinha passado mais cedo para falar com minha mãe. Aquilo fez meu estômago embrulhar de novo. Fiquei imaginando o que ela tinha dito, como tinha sido a conversa e se eu tinha complicado tudo mais do que achava. Passei o resto do dia remoendo isso,
andando de um lado para o outro sem coragem de ir até lá resolver. À noite, sentei na varanda, olhando a rua quase vazia, escutando os sons conhecidos do interior, e pensei que talvez fosse melhor deixar o tempo cuidar da situação. Mas interior não funciona assim. No fim da tarde seguinte, cruzei com a vizinha na rua. Não dava para fingir que não vi. Cumprimentei, pedi desculpa mais uma vez, agora sóbrio, do jeito que devia ter feito desde o começo. Ela ouviu, disse que entendia, mas que certas coisas não pegam bem em cidade pequena. Concordei, sentindo o peso da verdade. Nos despedimos sem clima para conversa longa, e eu voltei para casa sabendo que aquela história ainda não tinha terminado, porque quando se mistura bebida, forró e interior, sempre sobra alguma coisa para acertar depois. E eu tinha certeza de que o controle ainda estava longe de voltar completamente. Depois daquela conversa rápida com a vizinha na rua, fiquei com a sensação de que a poeira tinha baixado um pouco, mas era só impressão. No interior, silêncio nunca significa esquecimento. Só quer dizer que o povo ainda está organizando a versão definitiva da história. Voltei para casa com a cabeça cheia, tentando me convencer de que o tempo resolveria, mas sabendo que o tempo no interior resolve do jeito dele, espalhando tudo com calma e capricho. Passei alguns dias mais quieto, indo do trabalho para casa, da casa para o trabalho, evitando roda de conversa, bar, venda e qualquer lugar onde alguém pudesse puxar assunto demais. No terceiro dia, depois do forró, achei que a vida estava voltando ao normal. Já não acordava com aquela vergonha latejando. Já conseguia andar na rua sem achar que todo mundo estava rindo de mim. Foi quando recebi o convite mais improvável possível. Um conhecido apareceu lá em casa dizendo que ia ter outro forró no fim de semana, dessa vez num sítio ali perto. Coisa pequena. Só gente conhecida. Na hora, falei que não ia. Nem pensar. Ele insistiu, disse que era até bom eu aparecer para mostrar que estava tudo certo. Aquilo me deixou em dúvida. No interior, sumir demais também vira assunto. Passei o resto do dia pensando nisso. Parte de mim queria se enfiar num buraco até todo mundo esquecer. Outra parte achava que talvez fosse melhor encarar, mostrar que eu não era só aquele bêbado do forró passado. Conversei com minha mãe, que ouviu tudo em silêncio e no fim disse que eu devia ir, mas ir direito. Sem exagero, sem invenção. Prometi que sim, embora nem eu acreditasse 100%. Decidi que iria, mas só para marcar presença, tomar uma bebida no máximo e ir embora cedo. Chegou o sábado, e eu me arrumei com mais cuidado do que o normal, como se roupa fosse capaz de apagar lembrança. Fui com o pé atrás, cheguei cedo, cumprimentei todo mundo e me mantive longe do bar. Peguei um refrigerante, coisa que até causou comentário, mas eu aguentei. O ambiente estava mais tranquilo, forró mais baixo, clima de reunião de família grande. Fiquei conversando com conhecidos, falando de trabalho, de chuva, de coisas simples. Pela primeira vez, senti que talvez eu estivesse conseguindo recuperar um pouco da minha imagem. Foi então que vi a vizinha chegar. Meu coração deu aquele pulo traiçoeiro, mas eu me mantive firme. Ela veio com a mesma amiga, cumprimentou algumas pessoas e acabou passando perto de mim. Cumprimentei normal, educado, sem excesso. Ela respondeu, também tranquila. Aquilo já foi uma vitória pessoal. Fiquei no meu canto, resistindo à tentação de beber mais, repetindo mentalmente que uma noite calma também conta como diversão. Mais tarde, a música animou um pouco mais e as pessoas começaram a dançar. Fiquei sentado, observando, até que alguém me puxou para a pista. Fui sem empolgação, dançando simples, sem invenção. Para minha surpresa, deu tudo certo. Nada de tropeço, nada de cena. A confiança foi voltando devagar, do jeito que vem coisa boa. Quando dei por mim, já estava rindo de verdade. Não aquele riso nervoso de antes. Em determinado momento, a vizinha acabou dançando perto de mim, cada um com seu par. Nossos olhares se cruzaram e houve um sorriso rápido, discreto. Aquilo valeu mais do que qualquer conversa longa. Continuei no meu limite,
saí da pista na hora certa e, antes de ir embora, me despedi de todo mundo. Fui para casa com a sensação estranha de que talvez eu tivesse aprendido alguma coisa. Só que aprendizado, como eu descobriria logo, não impede totalmente novas confusões. Porque no interior, quando parece que tudo entrou no eixo, sempre aparece um detalhe, uma conversa atravessada, ou um mal-entendido, para provar que o controle é só ilusão. E eu ainda teria que lidar com as consequências finais daquela primeira noite de forró, queira eu ou não. Depois daquele segundo forró, achei que finalmente tinha colocado a história nos trilhos. Não virei santo, não virei exemplo, mas pelo menos parei de ser o assunto principal das rodas de conversa. No interior, isso já é uma vitória respeitável. Voltei à rotina com mais cuidado, menos empolgação e um respeito novo pela minha própria limitação. Aprendi, pelo menos em teoria, que bebida e autoestima nunca fazem acordo bom. Mesmo assim, sabia que ainda faltava fechar uma ponta solta daquela confusão toda. Uns dias depois, num fim de tarde quente, estava eu sentado na varanda quando vi o pai da vizinha passando na rua. Ele caminhava devagar, chapéu na cabeça, daquele jeito tranquilo que só gente segura tem. Quando me viu, acenou com a cabeça e parou. Meu coração acelerou, porque conversa pendente no interior sempre vem carregada. Ele se aproximou, perguntou como eu estava, puxou o assunto simples. Respondi tudo com respeito, meio tenso. Em certo momento, ele comentou, sem rodeio, que aquela noite do primeiro forró tinha sido exagerada, mas que todo mundo erra. Disse que o importante era aprender e não repetir. Aquilo me aliviou mais do que eu esperava. Agradeci, pedi desculpa mais uma vez, e ele encerrou dizendo que assunto encerrado também tem prazo de validade. Depois disso, senti que o ciclo tinha fechado. Passei a andar mais tranquilo pela rua, a ir na venda sem receio, a conversar normalmente. As piadas diminuíram, viraram lembrança distante. De vez em quando, alguém ainda soltava um comentário, mas já sem maldade, mais como causo antigo. Eu mesmo comecei a rir da história, porque rir de si mesmo no interior é uma forma de sobrevivência. Com a vizinha, a relação nunca virou romance nem precisava. Passamos a nos cumprimentar normalmente, trocar conversa curta, respeitosa. Aquela tensão toda virou aprendizado silencioso. Entendi que nem todo encontro precisa virar algo maior e que forçar situação só rende vergonha. Às vezes, maturidade chega na base do tropeço mesmo. O tempo foi passando. Outros forrós vieram. E eu continuei indo, mas sempre com um pé atrás. Bebia pouco, dançava simples, ia embora na hora certa. O pessoal até começou a comentar que eu tinha sossegado. Eu mesmo me surpreendi com isso. Não virei outro homem, mas virei uma versão menos problemática de mim mesmo. No interior, mudança pequena já é mudança grande. De vez em quando, sentado em roda de conversa, alguém mais novo perguntava daquela noite famosa. Eu contava, exagerava um pouco, fazia graça dos meus próprios erros. Todo mundo ria, e no fim sempre vinha alguém dizendo que todo mundo já fez coisa parecida. Isso é outra verdade do interior. Ninguém é tão diferente assim, só muda o grau da história. Hoje, quando passo em frente ao salão paroquial, lembro daquela noite e balanço a cabeça sozinho. Foi vergonha, foi exagero, foi confusão, mas também foi lição. Aprendi que controle não se perde de uma vez. Ele escorre aos poucos, gole por gole, passo mal dado por passo mal dado. E quando você percebe, já virou causo contado com café forte e risada alta. Se tem uma moral nessa história toda, é simples e bem interiorana. Beber demais nunca resolve, insistir demais só atrapalha, e cidade pequena vê tudo, lembra de tudo e comenta tudo. Mas também perdoa, desde que você aprenda. E eu aprendi do jeito mais clássico possível, pagando mico em forró e virando história para contar. Hoje conto rindo, mas na época doeu. E talvez seja assim mesmo que o interior ensina. Primeiro vem a vergonha, depois o aprendizado e, por fim, a risada. E se alguém me pergunta se eu faria tudo diferente, respondo que sim,
Mas, se não tivesse acontecido, eu não teria esse causo para contar. E no interior, no fim das contas, um bom causo sempre vale alguma coisa.